Cão robô dançarino, controle remoto. Tem várias funções. Função touch. Função dançarino. Levantando as pernas traseiras, patinhas. Função hello. Várias funções no controle remoto. Função deitadinho. Descansando. Função olá. Funciona a bateria recarregável de 3,7 volts, já incluso. Manual, você pode ver que tem a função também de voz. A voz é falada em inglês. Say hello. Stand at attention. Controle remoto. Funciona com duas pilhas palito. Modelo AAA. Não inclusas.